This is Angola. Guys, na ako sa Angola. Angola. May show siya dito. Education Colombia. This is Angola. Graças aos meus pais que sempre reservaram e investiram na minha educação, eu tive a oportunidade de aprender a ler e a escrever aos 4 anos de idade. A BPA é uma associação atas lang dyan, no? Pag ano? Yes. Where are you coming from? We're from I-24 News. I-24 News, okay. So, you shooting every pavilion or just... Yeah, for now just taking videos, but... Exit na ba yan? Exit na?